Nove Estelas Sem esse debate, um programa da TV PUC São Paulo, um programa gravado toda semana nas lindas instalações do MIS, Museu da Imagem e do Som de São Paulo, que tem as suas exposições. Está agora com o Silvio Santos, já teve o Ratim enfim, exposições que atraem a periferia de São Paulo para o centro de São Paulo e que, além das exposições, tem uma programação onde a gente coloca ciência, tecnologia em debate. Hoje é a gravação do Nova Estela e temos também aqui nesse telão aqui o Cine Ciência, que traz um filme com alguma problemática científica comentado por algum convidado especialista em algum tema da ciência. Muitas vezes a gente tem professores da própria PUC São Paulo que vem participar do Nova Estela, mas hoje nós temos uma querida convidada, a professora Natália Pasternak-Tachner, Bióloga, graduada pelo Instituto de Biociências da USP, o IB USP doutora e pós-doc em Genética Molecular de Bactérias pelo Instituto de Ciências Biomédicas da USP, escreve para o Café na Bancada tá? e para a revista Saúde, coordena no Brasil o Festival Internacional de Divulgação Científica Pint, Pint, Pint. Pint of Science. Sediado em Londres, coautora do livro Caçadores de Neuromitos. Neuromitos, que legal. Recentemente fundou os Cientistas Explicam, que leva palestras sobre ciência em geral para o público leigo, operando em escolas, empresas, institutos de pesquisas e restaurantes. Bom, Rafael, a gente tem um. um um conteúdo aqui muito vasto. Eu queria, antes de mais nada, fazer a Merchan aqui do livro da Natália, onde ela tem um capítulo aqui no final. É, todo mundo pode achar. Associação, Fundo de Incentivo à Pesquisa, Instituto do Sono, que né, está aqui abordado aqui no, no livro. e Então, vamos começar, né, vamos ver até onde a gente vai, né, no tempo do nosso nova Estela. É, que você contasse um pouco da sua pesquisa, né? Eu conheci a Natália num, numa atividade de divulgação de ciência, os cientistas explicam, e ela deu um show de bola num restaurante aqui em Pinheiros, em São Paulo, espero que se repita, né, a atividade, é, onde a gente comeu uma ótima comida do tartar, tartar, né? Tartar. E, além disso, a gente teve, então, a, a palestra da, da Natália, e eu trouxe ela aqui para o Nova Estela para a gente ter a oportunidade de ampliar. Né? A gente vai para o YouTube e tal, canal universitário, junto com as outras universidades. É, então, conta para nós aqui. Você é, trabalha na área de é, essas bactérias aí curiosas e elas têm que papel aí na nossa vida? Como é que é essa história da bactéria? Né? Minha mãe, coitada, ela já está no céu e tudo mais, mas ela, ela é daquelas pessoas que nasceram numa época onde a bactéria é, foi demonizada ela tinha uhum. para ela a bactéria era sinal de doença e péssimo né e você tem outra visão conta para nós né? Eu acho que durante muito tempo a bactéria sempre foi associada à doença. Mesmo quando eu dou aula para crianças pequenas, se eu pergunto para eles o que é uma bactéria, geralmente a resposta é que vem, ah, é um bichinho que causa doença. E a maioria das pessoas tem essa visão porque, realmente, as, as bactérias foram conhecidas por estarem associadas com doenças infecciosas que, antes do advento dos antibióticos, matavam a rodo populações inteiras. Não, elas eram cruelas mesmo? Sim, muito. Muitas delas são. Mas a grande maioria não é. E essa descoberta de que a grande maioria é benéfica e mora dentro de nós é muito recente. E principalmente essa descoberta de que nós dependemos delas para várias funções metabólicas é mais recente ainda. O estudo com microbiota intestinal humana, não só intestinal, né, do, do corpo todo, é de mais ou menos 10 anos para cá. Então, e isso em ciência é muito recente. Isso quer dizer que está chovendo informação e tem pouquíssima conclusão sobre o assunto. As bactérias patogênicas, as que causam doenças, a gente vem estudando já há séculos. Desde a época de Pasteur, quando ele comprovou que realmente as doenças eram causadas por, por micro a gente vem estudando uma série de bactérias patogênicas que têm uma relação causal comprovada com doença, para as quais a gente desenvolveu tratamentos, vacinas, antibióticos, e tudo isso foi feito de uma maneira fantástica. Se, se não tivesse sido feito, a gente continuaria sendo dizimado por, pelas, bactérias. pelas bactérias. Mas a associação delas com saúde é recente é coisa de 10 anos para cá. E, e é, um, é um assunto fascinante. Eu, na verdade, sempre trabalhei no meu doutorado e no pós-doc com regulação gênica em bactérias. Então, eu nunca trabalhei com bactérias patogênicas. Eu sempre trabalhei com bactérias de vida livre. E quando eu comecei a me interessar por microbiota, principalmente microbiota intestinal, que são as bactérias que moram no nosso intestino. São e, muitas. Muitas, muitas. A gente tem mais de mil espécies. Que moram no intestino. E, e mais importante do que a quantidade de bactérias e de espécies que a gente tem lá é o que a gente chama de microbioma. É, a gente tem 100 vezes mais genes de bactérias no nosso corpo do que nossos. Então, a gente tem muito mais informação genética de bactéria funcionando, fazendo RNA, fazendo proteínas, fazendo metabólitos, do que nós mesmos produzimos. A gente tem muito mais bactérias no nosso corpo do que células. Nós somos, na verdade, uma bactéria ambulante um receptáculo onde elas moram. E quanto mais a gente estuda, mais a gente percebe que não só elas moram no nosso corpo, elas não são só habitantes passageiros que a gente carrega, elas mandam no nosso corpo, elas controlam várias funções metabólicas nossas de uma maneira que antes de 10 anos atrás ninguém conseguiria imaginar. Então, as nossas bactérias, principalmente as do intestino. Elas produzem metabólitos, ou seja, elas produzem proteínas, aminoácidos que vão conversar com órgãos do nosso corpo. Elas vão conversar com o nosso cérebro, elas vão conversar com o nosso sistema endócrino, com o nosso sistema imune e elas vão mandar eles fazerem um monte de coisas. Então, hoje a gente sabe que as bactérias do intestino, elas estão envolvidas em uma série de doenças nossas do corpo humano e estão envolvidas em manter a nossa saúde, em manter um equilíbrio homeostático, ou seja manter o corpo funcionando da maneira como ele devia, e que um desequilíbrio nessa microbiota intestinal pode levar a doenças. Por exemplo, uh, tem vários trabalhos que mostram que a microbiota intestinal é a maior responsável pela produção de serotonina no nosso corpo. Serotonina é um neurotransmissor que a maior parte das pessoas conhece porque está associado com depressão. Os antidepressivos atuam na recaptação de serotonina no cérebro. Então você saber hoje que 80% da sua serotonina não é produzida no cérebro, mas é produzida no intestino, faz você repensar como que você vai tratar uma desordem psiquiátrica. Será que não tem outras maneiras de tratar, além dos antidepressivos convencionais? Outro trabalho bastante recente mostrou a interferência da microbiota intestinal em doença de Parkinson, o que também foi completamente inesperado. Quantas outras doenças neurodegenerativas será que não estão associadas com um desequilíbrio de microbiota intestinal? E, e quantas abordagens diferentes que isso pode trazer para a medicina? E além dessas que foram realmente grandes surpresas, a gente tem estudos muito bons que mostram relação de microbiota intestinal com diabetes tipo 2, com transtornos metabólicos, com obesidade e até com autismo. Então, elas estão envolvidas em realmente em conversar com vários aspectos do nosso metabolismo. E quando a gente conseguir Realmente isolar quais são as espécies responsáveis, quais são os genes responsáveis por conversar com os diversos órgãos do nosso corpo, quais são os metabólitos que elas produzem, em que receptor celular eles se ligam. Esse é um trabalho que está começando agora e está trazendo respostas muito interessantes que no futuro vão revolucionar o jeito como a gente encara as bactérias do nosso corpo e, principalmente, o jeito como a gente encara os tratamentos com antibióticos, o investimento que tem que ser fazer nisso. Você sabe, uhum. Natália, eu estou me lembrando, é, foi até uma surpresa para mim, na Flip, uns três anos atrás, lá em Paraty, é, veio um jornalista, não um cientista, de Nova York, mas aqueles jornalistas que pegam um tema científico e vão fundo, Vamos. vão entrevistar os cientistas... E eu não lembro agora o livro dele, é um livro da Companhia das Letras, mas é um livro que trata exatamente disso trata, é a descoberta dele né, da questão das bactérias boas, dessa dimensão delas no nosso metabolismo, na no nossa vida. E ah, o que eu achei interessante né, é que ele chamava a atenção de que, de certa forma, por até desconhecer esse, essa dimensão, é, a alimentação, principalmente lá nos Estados Unidos, muito pasteurizada, muito industrializada, teria prejudicado essa nossa sim uh, a flora, nossa... fauna, flora... microbiota. O termo mi agora é... é antigamente o pessoal chamava de flora intestinal, é. mas o termo correto atual é microbiota. Então essa nossa Não. microbiota eh, teria sido inclusive prejudicada pelo tipo de alimentação que durante muito sim. tempo que a alimentação que teve outros efeitos, mas um deles teria sido uh, prejudicar essa nossa Sim. microbiota. Sim, provavelmente. Uh, acho que várias coisas do mundo moderno prejudicaram a nossa, o equilíbrio da nossa microbiota intestinal. E como eu disse, quando você tem um desequilíbrio dessa microbiota, você pode gerar doenças. Então, uh, duas coisas que aconteceram. Primeiro, a alimentação ocidental, né, a dieta ocidental, que é rica em proteína, gordura e muito pobre em fibras, ela acabou prejudicando esse equilíbrio, porque as bactérias boas do intestino, as bactérias que vão produzir metabólitos que vão nos deixar saudáveis, que elas precisam de fibras, fibras solúveis. É isso é como se isso fosse a comida delas. E isso acontece desde o momento quando a gente é amamentado. Então, o leite materno ele tem oligosacarídeos, que é um açúcar que vai servir de comida para bactérias do intestino do bebê. Então o bebê que mama no peito ele tem uma microbiota diferente do bebê que mama na mamadeira. E isso vai fazer diferença para ele no futuro. Ah. A mesma coisa acontece com o bebê que nasce de cesárea e o bebê que nasce de parto normal, porque o bebê que nasce de parto normal quando ele passa pelo canal vaginal ele vai ganhando um monte de bactérias que estão no canal. Isso é muito importante para ele, ele vai sendo colonizado, a pele, a boca, ou se ele vai engolir aquilo, e ele vai ser colonizado pelas bactérias que estão no canal vaginal da mãe, que são as bactérias boas para ele ser colonizado. E o bebê que nasce de cesárea, ele vai sair num ambiente estéreo, numa cirurgia, e ele vai ter a pele, a boca, o intestino colonizado por bactérias que estão na pele do médico, das enfermeiras, do, do pai, se o pai não caiu desmaiado ali em algum canto. Então é uma colonização completamente diferente de um da bebê que, que, que nasceu no parto normal. E tem trabalhos que mostram que o tipo de parto e a presença ou não do aleitamento pode resultar em obesidade e diabetes tipo 2 nessas crianças numa idade mais avançada, por causa de uma má colonização do intestino. Não é sentença de morte, não é que ai meu Deus, nasceu de cesárea vai ser obeso. Não, é um dos fatores que pode contribuir. A obesidade é uma doença multifatorial. E seria muito irresponsável a gente tentar determinar de, sabe, fatores específicos e falar aí, esse é o culpado ou aquele é o culpado. Mas hoje a gente sabe que a microbiota é um dos fatores que podem influenciar. Então, desde que a gente nasce, a, a dieta ela está influenciando na nossa microbiota. E a dieta ocidental. Com tudo pasteurizado, então a ausência que a gente tem de, de queijos e iogurtes com coisas vivas, com bactérias vivas, que são importantes para a gente povoar o nosso intestino, e principalmente uma dieta que é muito pobre em fibras, ela vai prejudicar as bactérias boas do intestino e ela vai favorecer as bactérias ruins, que são bactérias que vão favorecer processos de inflamação, doenças autoimunes. Que vão interferir no metabolismo de ácidos graxos no fígado, então elas vão favorecer o acúmulo de gordura visceral, que é a pior gordura, vão favorecer o acúmulo de gordura dentro das células, então a pessoa pode, pode acabar levando a obesidade e a diabetes tipo 2. Elas vão mexer no equilíbrio de insulina, então você pode ter uma diabetes resultante disso, porque a, a, essas bactérias interferem na produção de insulina e na regulação. Da insulina no pâncreas. Então, tem um monte de coisas que são, que são resultado de um ajuste fino de uma população de bactéria intestinal. Que se você não, não cuidar bem, você não tiver uma dieta balanceada, você vai poder causar o que a gente chama de disbiose, que é um desequilíbrio nessa microbiota e que pode levar a doenças. Outra coisa, além da dieta, que aconteceu nos últimos anos foi o uso de antibióticos e o uso muito exagerado de antibióticos, não só o uso de prescrição médica, mas o uso na criação animal. Então a gente consome muito mais antibióticos do que só quando a gente realmente tá, tem uma doença e Isso tem que tomar, nas, na tem uma infecção. no frango. Sim, porque no tu, boi. o agricultor e, e o, o criador eles usam antibióticos como promotores de crescimento. Então a gente acaba tendo contato. Com muito mais antibióticos do que a gente imagina durante a vida. E principalmente a quantidade de antibióticos que a gente toma durante a vida é muito alta. E cada vez que você toma um curso de antibiótico, você está matando uma boa parte da sua microbiota intestinal, porque você toma um antibiótico que geralmente é de amplo espectro, então ele vai matar um monte de bactérias indiscriminadamente. E você não, vai, não tem como matar só o que você quer. Você vai matar um monte que está lá. Depois você tem que repor. Qual que é a melhor maneira de repor? Com uma dieta extremamente diversificada e balanceada. Ah, e os probióticos, eles ajudam? E tem os iogurtes, tem os pozinhos que a gente compra na farmácia, né? Então todo mundo pergunta, ah, mas adianta tomar probiótico? Adianta, mas não faz milagre. Porque as bactérias que existem nos probióticos, elas estão lá porque elas são muito fáceis de cultivar. Então, os lactobacilos, eles são fáceis de cultivar, eles são bactérias boas. Mas a gente ainda precisa pesquisar e isolar bactérias que, com certeza, vão dar uma resposta muito melhor, como já tem algumas que a gente está estudando, que, que parece que realmente produzem metabólitos que conversam com, com os órgãos que a gente quer. E que se a gente conseguir isolar essas bactérias e colocar num probiótico, elas vão ter um efeito muito mais benéfico do que os lactobacilos do Yakult ou o Bifidobacterium que tem no Activia, que não quer dizer que são bactérias ruins. Elas são boas. Mas, por mais que a gente tenha trabalhos até com o Bifidobacterium, que é a bactéria que tem no Activia e mais em um monte de outros iogurtes que eu não vou lembrar o nome, eu acabei fazendo propaganda da Danone. Mas, <laughs> mas tem outras marcas que tem. Só procurar. É só procurar. Acho que tem na vigor também. E, e essa questão é, que você de certa forma agora, justamente no finalzinho aí dos iogurtes, de certa, certa forma você foi meio uh, propositiva, né? Então eu, eu queria te perguntar assim: né, como é uma pesquisa muito recente na ciência? A gente, em grande parte, né? A gente já discutiu aqui no Novo Estela vários pesquisadores da USP, da PUC, da Unicamp, fora de São Paulo, tudo. É, é, vamos dizer assim, muita gente puxa a sardinha com, bom, com boa razão para a ciência básica. Né? Dizendo Sim. assim: olha, ciência básica a gente não tem um direcionamento aonde vai chegar. Né? A gente está compreendendo a natureza, o universo, o corpo humano, a vida, né? as células, o cérebro, tudo e depois, né? a gente fala depois. Alguém vai descobrir uma forma de utilizar esse conhecimento, né, toda essa hum, experiência que a gente adquiriu na pesquisa, né, para alguma coisa super prática. Né? Assim nasceu até o um antibiótico, que a gente já criticou aqui, que você já criticou aqui. Agora, é, nessa tua área, né, que é tão recente, já, a gente já tem. Algum, num, num, se você falar para mim, Zé, não sei, não tem problema, mas. Claro. É, porque você pode estar mais voltada, como você colocou, para desvendar essa realidade que a gente mal sabia que existia, né? Do, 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 da bactéria positiva, boa, dentro do nosso do nosso corpo. Mas existe já alguma coisa assim que se tenta uh, sair só do, uh, da pesquisa mais pura e tentar... A ajudar nas doenças, nos existe, tratamentos? Existe, existe, tem coisas muito legais, meio nojentas, mas muito legais, que já estão sendo feitas <laughs> na medicina. É meio nojentas, porque é uma coisa que a gente chama de transplante fecal. Olha. E isso tem sido feito para pessoas que têm colite ulcerativa, que é, pro, é síndrome do intestino irritável que geralmente é provocado por uma bactéria chamada Clostridium difficile ou Clostridium perfringens também, mas a Clostridium difficile geralmente ela dá colite ulcerativa. Isso acontece a Colite ulcerativa just... é, é, é um... a parede do intestino formando Exatamente. Cólicos, não? for não é inflamação Mais é uma inflamação pode. crônica na parede do intestino que vermelho, dá assim. que dá uma diarreia violenta crônica que não passa com nada a pessoa fica sem qualidade de vida e, e o tratamento padrão até alguns anos atrás para a colite ulcerativa era antibiótico, porque a gente sabe que é causado por uma bactéria. Só que ele é causado por uma bactéria que prolifera porque tem uma desbiose no intestino. Então, algum desequilíbrio fez com que aquela bactéria proliferasse, tomasse conta do intestino. Ela, como se ela virasse a rainha do pedaço, por algum motivo. As outras foram desaparecendo e ela foi se reproduzindo. Nossa. Então, o que, que acontece quando você dá um antibiótico? Você pode matar essa bactéria, pode, mas provavelmente o que vai acontecer é que você vai acabar selecionando alguma cepa resistente dessa bactéria que já está lá reinando e, e uma... você vai matando todas as outras. Então, geralmente essas pessoas que fazem tratamento com antibiótico elas têm muita recaída. Então elas melhoram e daqui a um mês elas estão de volta no hospital. E é caso de internação mesmo, porque elas realmente. É grave. É, é grave. Não, nem sempre é um quadro grave, mas quando é, realmente acaba com a vida da pessoa, uma qualidade de vida horrível. Né? São pessoas que não podem morar longe de um hospital, porque a qualquer momento pode ser que tenha uma crise e vai ter que internar. E quando alguém teve a brilhante ideia de falar, poxa, mas é uma desbiose, e se a gente tratasse isso de uma outra maneira, em vez de tratar com antibiótico, a gente tentasse restituir essa microbiota intestinal dessa pessoa que está completamente desequilibrada, colocasse de volta lá as espécies boas para ver se elas colonizam e, por competição, elas expulsam a malvada. Então, isso foi feito pela primeira vez numa paciente que realmente já estava assim, perdendo as esperanças. E foi feito de uma maneira super caseira, por isso que eu falei que isso realmente era bem nojento no começo. Tuxado porque pra dentro de Porque a ideia era pegar a produção intestinal de um doador saudável, bater no liquidificador com soro e fazer uma colonoscopia ao contrário no, no paciente. Você vai enfiar de volta mesmo um, uma população de bactérias deu muito certo. Eles começaram a fazer isso em alguns pacientes, a resposta foi fantástica, até que teve realmente um estudo. Como você sabe qual é o bom doador nesse caso? É simplesmente uma pessoa saudável. Aí é que tá, esse é o único problema de, desse procedimento. Você não sabe o que que você está enfiando na pessoa. Se, se aquela pessoa, o doador tiver no intestino dele uma bactéria multiresistente a um monte de antibióticos, ela vai junto. Se ele tiver alguma doença infecciosa, ela vai junto. Então, o, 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 o que, que acontece? Você não vai fazer esse procedimento para tentar, por exemplo, combater a obesidade, porque é arriscado, você não sabe o que, que você está doando junto. Mas para um pessoas crônico... que estão com uma doença crônica, que tem um risco de morte real, Vale a pena. E que não tem mais o que fazer? Isso já é então, uma vale prática a pena. internacional. Isso é uma, inclusive no Brasil se faz também. No Einstein se faz, agora, claro que não é mais essa coisa caseira e nojenta, né? Tem procedimentos muito mais padronizados, mas continua sendo ou por tubo nasogástrico ou por colonoscopia. De, isso, isso não mudou. Ainda não tem, por exemplo, uma maneira de fazer um, uma pílula. Com a, com a microbiota total de alguém e você engolir e conseguir chegar vivo no seu intestino e colonizar. Tem que ser na base do né? material. Ainda tem que original. ser o material bruto. <laughs> Mas com certeza, com o tempo. É o que eu falei, muito recente. Eu acredito que realmente daqui a uns 20 anos a gente vai conseguir. Isolar essas espécies que, que são as de interesse e vai conseguir realmente cultivá-las em laboratório, colocar numa pílula, fa na, fazer medicamentos à base de microbiota intestinal. E, e além, né? como você já tinha mencionado antes, tem também uma certa uh, orientação para conseguir uh, que melhore a. a... A situação das bactérias nas pessoas. Né? Sim, eu acho que o mais importante é conscientizar as pessoas de que uma alimentação balanceada ela vai ser importante para tudo, para a sua saúde e para a saúde do seu intestino. Se, então, análises que fizeram comparando a microbiota de pessoas obesas com pessoas saudáveis mostraram que a microbiota de pessoas saudáveis é muito mais diversificada do que a de pessoas obesas. Natália, eu vou tentar te interromper, Com a certeza. gente está chegando no final, Nova Estela se despede do nosso telespectador, esperando recebê-lo novamente no mesmo horário, no mesmo canal ou no YouTube a qualquer momento, em qualquer lugar.